Ora, e o próximo é tipo jaca, para não perder aqui a embalagem. A única coisa que eu não fui pesquisar foram preços. E também digo sinceramente, neste momento os preços são irrelevantes porque daqui a um mês, daqui a 3 meses vão estar diferentes. E daí eu ter decidido, vou já, siga para a frente. Existe uma situação que eu não estou a curtir e não estou a curtir muito do lado da nós. Isto não é nós que está aqui a tocar neste momento, é Mel. E sendo Mel, até pode ser Teu, mas é o serviço da Mel. Mel é eu. Mas deixa-me partilhar aqui uma dúvida que eu tinha, que é: será que eu posso utilizar o meu serviço da Mel com Apple TV 4K fora de casa e o da nós? E o da Mel eu consigo configurá-lo aqui em casa. E atenção, quando eu digo configurar, é utilizar aquela situação do TV Provider de que a Apple TV exige, e acho que faz muito bem. A Apple TV, vocês sabem que, aliás, o ecossistema da Apple é uma coisa exigente, portanto, os operadores têm que seguir uma série de diretrizes. No entanto, têm liberdade para algumas situações. E a liberdade é deixar que o cliente leve a caixa para fora da sua habitação e conseguir ver. E eu, configurando aqui a minha caixinha, pego nela, levo para uma casa que tem um serviço nós ou outro serviço qualquer, porque já testei entrar a quadro e o resultado funciona. 5 estrelas. Portanto, Mel, um thumbs up para ti. A nós, não. Eu configuro a nós na casa que tem o serviço nós, tudo bem, funciona, tudo porreirinho, mas depois vou levá-la para outro sítio qualquer e esquece lá isso. Nem colocando o username e password, que é uma das opções também que a Mel dá, mas que eu não utilizo, prefiro utilizar o do TV Provider. Ou seja, de todos os testes que eu fiz, a não ser que eu esteja aqui a me escapar alguma coisa que eu não estou a ver qual é, não se consegue utilizar a caixa da nós TV fora. Eu ainda fui ler umas ceninhas do Frequently Asked Questions da nós e mesmo eles dizem que não se pode utilizar fora de uma habitação que não tenha serviço da nós. E nem sei sequer se podemos utilizar numa outra habitação com nós. Isso é que ainda não testei. Ou seja, o serviço da nós desta habitação, noutra habitação que tenha nós também. Falta-me esse cenário para tentar perceber, mas é um bocado irrelevante porque isso é tipo sorte. Agora, a Mel acho que está a jogar bem, acho que está a dar liberdade aos clientes, porque nós não estamos em 1900 e troca o passo. Estamos em 2020, os clientes são exigentes e acho bem que nós continuamos a ser cada vez mais exigentes com os nossos operadores e que os nossos operadores nos ofereçam cada vez mais serviços e mais valias. E esta liberdade de eu poder pegar na minha caixa e levar para um sítio qualquer e poder ligar o Hollywood e me deixar dormir a ver o Hollywood, mas acho que é uma liberdade que eu devo ter da minha operadora. E a operadora não vai perder, quer dizer, se calhar até vai. Porque se olharmos para os preços de segunda habitação, estamos a falar ali de 30, 40 € serviço de satélite, serviço de fibra, serviço não sei do quê, serviço não sei o que mais. Epá, e tudo bem que façam esses upgrades, no entanto, só onde justifica. Neste caso, o cliente já tem um pacote não sei o quê, não sei o quê. Epá, não faz sentido. Portanto, aqui eu vou ter que dar uma cacetada na nós. Nós, estás-te a portar mal, estás a ser um bocado egoísta, estás a ser um bocado, sei lá, não faço ideia qual é a palavra. A Mel, das duas uma, Mel, estás de parabéns porque tens conhecimento da cena, mas queres dar mais ao teu cliente, então um thumbs up, continua assim. Se por acaso só estás a fazer isto porque ainda não te apercebeste que não sei o que, não sei o quê, esquece, não vais por esse caminho porque esse não é o caminho. E basta olharmos para a Novo, que tem uma mentalidade completamente diferente, ainda não tem aplicação para a Apple TV, mas a Novo tem uma aplicação para Android espetacular, tem uma caixa que aluga por um preço que agora não me recorda, em que nós conseguimos levar para qualquer lado, não ficamos presos a nada, e esse sim é o tipo de mentalidade que nós temos de seguir. Portanto, Mel, se tu estás nessa onda, fixe, se não estás, começa a pensar em estar. E meus amigos, só esta partilha aqui, a dúvida principal é: posso utilizar fora de casa? Mel, sim, nós, não. Portanto, se estás a escolher o operador, estás naquela de esta pode ser sem dúvida, ou este pode ser sem dúvida, um fator determinante na escolha. Na minha opinião, para mim, é. Dito isto, não querendo bater assim muito mais em ninguém, meus amigos, vamos ficar por aqui. Espero que o vídeo tenha sido útil de alguma forma, nem que seja para a gente pensar aqui um bocadinho e dizer assim: Roberto, não sejas parvo, isso para mim não me interessa nada, não quero, não sei o quê, não sei o quê. Ou então: Roberto, olha que se calhar essa cena até não é má pensada, pá, era fixe que nós disponibilizássemos não sei o quê e era fixe que não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Portanto, nem que seja para isso, se foi útil, um thumbs up, se não foi, pois olha, thumbs down. O meu nome é Roberto Jorge e, como sempre, a gente vê-se no próximo. Thank you.